Gente, sabe quem apareceu voando nos aviões do Vorcaro? O Nicolas. A gente, quando teve aquela marcha do Nicolas, dizia, olha, ele está fazendo isso para tentar mudar a pauta, para diminuir o impacto no caso Master. É essa turma que está por trás do Master. Pô, Lindbergh, então você é a favor que investigue o Nicolas? Então vamos fazer o seguinte, ô cheirador de pó. Vamos fazer o seguinte. Você e os deputados do seu partido, bora assinar a CPMI do Banco Master? Porque investiga. Vamos, assina aí, rapidinho. Coisa rápida. Assina. Por que não quer assinar? Assina rapidinho.